Direção Nacional de Informação Mercado do Trabalho socializa resultado pesquisa. O secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego. Diretor Nacional de Informação Mercado do Trabalho, Ângelo dos Santos Velozio Hateten, baseia ba pesquisa Cidadão Lauten, lebe ba serviço e Austrália, hamoto atos hat hito nulo resin hat, composto husi feto atos ida rua nulo resin nen, nomane atos tolu hat nulo resin walu, e a Coreia Sul, trabalhador atos tolu hito nulo resin hat, composto husi feto hat, nomane atos tolu hito nulo. Resultado pesquisa ma ida naran labor force survey, ga força trabalho, ida fale ma conaba empresabilidade, pesquisa ba empresa habilidade e da falema com a ba imagem de mercado de trabalho ninha. Então, ia boa tudo nenené e tem ninha pesquisa aí nebema que tá retangeteiro nen terreno nené e tá mais fácil fila fali. Liliu com a ba assunto mercado de trabalho ninha. Assim, então, tu atene mercado boto e agora é Timor, né? Mercado boto rua de tenes jovens ira nebema que ba Liliu Coreia Austrália. Então, o resultado nema e tá fácil basira cata população entre idade jovem 15 anos to 24 anos, né? Sira ninha posição. Sanga retan serviço ni railara ma botliu ga o barailir ma botliu para itan ni comunidade ga itan ni autoridade sira ni atene para halo politika dia kuitua para itan ni jovem sira nene bele retan serviço railara. Representante administrador município Lauten, Manuel Oliveira, aprecia ba Secretaria Estado Formação Profissional no Emprego, Sefope, tamba li husi resultado pesquisa ne sociedade sira bele hatene trabalhadores husi Lauten hamutu hira mak serviço e Austrália no Coreia Sul. Ba programa socialização mercado de trabalho ninian e a município Lauten. Socialização é importante teptebes, também se mais faz resultado pesquisa nebe se for pe halo, também pesquisa nebe se halo e dané macas se anesan dados e dané be itabele utiliza ba iha informação se nebe ita tua cara kato iha itenia sociedade. Resultado dados e dané mas bele utiliza sa anesan dados e dané be bele ita usa ou utiliza e tenha serviço fatin. Objetivo de socialização né atufar informação conaba resultado pesquisa na Secretaria de Estado Formação Profissional no Emprego halau relaciona com lei força trabalho empregabilidade no imagem mercado trabalho e a Timor Leste. Husi Lauten, Julius Cesas ba RTT Ali. Hai, telespectadores atau hetan informasan aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.